Olá pessoal, tudo bem aí com vocês? Espero que sim, hein? Hoje a dica é mais uma tag que eu vou fazer. Essa tag, na verdade, se chama Felicidade. Olha só a palavra, que coisa linda! Quem me deu a graça de estar tagueando, quem me tagueou, foi a Sara Ernest. É uma que mora lá na Alemanha. Vai lá no canal dela, assiste também os vídeos dela. Ela é ó, maravilhosa. Então a primeira pergunta é: o que você gosta de fazer quando está sol? Olha, quando eu estou sol, eu aproveito para orar. Eu gosto de orar, eu gosto de cantar hino. O que você gosta de fazer quando está com os amigos e a família? Eu amo, gente, eu amo juntar. Eu gosto de fazer um lanche, eu gosto de fazer um almoço e chamo e a gente fica aqui conversando e a gente ri. Eu amo fazer essas coisas. Terceira questão: que coisa te fazia feliz na infância? Olha, passear. Toda vida eu gostei de passear, ir num parque, ir num museu, ir ao cinema. Toda vida eu gostei demais. Comida que te faz feliz: feijão verde. Olha, aqui no Nordeste usa-se muito feijão verde. Eu gosto do feijãozinho verde, gosto de uma carne assada. Três coisas que te faz feliz: eu gosto de ser elogiada, eu gosto de ser útil assim para alguma coisa. Eu gosto que me dão valor. E eu gosto quando confio em mim em alguma coisa. Ou no segredo, ou para pedir um conselho. Eu gosto, eu me sinto bem. O que te fez feliz essa semana? Ah, gente, eu conversei com as minhas filhas. Não tem coisa melhor no mundo do que você conversar com seus filhos. Minhas filhas não moram comigo. E essa semana eu conversei com elas. Eu fui na igreja, eu estava com uma grande necessidade. E o Senhor falou comigo pela sua palavra. Me trouxe uma alegria, que é bom, né? Gostoso, né? Quando a gente conversa com Deus e Ele responde naquela nossa necessidade. Agora, o que é felicidade? Aí é o problema, né? Porque para mim a felicidade é assim, são momentos difíceis. São momentos que você mata dia a dia o leão, como diz a Tânia, a minha amiga. O que é matar o leão? Durante um dia é você conseguir alguma coisa que você tem dificuldade, é você estar triste, daqui a pouco você está alegre, é você achar uma pessoa chata, depois você conversa com ela, já não acha ela mais chata, é você, por exemplo, estar desempregado, daqui a pouco você arruma um emprego. Então digo para vocês que felicidade é todo tropeço, é toda pedra que aparecer no seu caminho e você conseguir tirar. Isso é felicidade para mim. Porque até eu pesquisei sobre a tag não, sobre a palavra felicidade para algumas pessoas. E é isso aí. Existem momentos felizes e existem momentos tristes. E esses dois momentos pequenos se juntam e gera-se a felicidade. Espero que você tenha felicidade na sua vida. E se inscrevam, ajude o canal a crescer. E Deus abençoe a todos que me acompanham e que estão assistindo esse vídeo.